Olá, eu me chamo Maria Lúcia Prezesinski, eu sou do Brasil. Eu sou professora de Direito Internacional Público e eu me ocupo do tema Água Doce no Direito Internacional. Eu vim aqui ao FAME para discutir as questões relativas ao direito à água. Eu acabo de terminar uma pesquisa a respeito do Direito Internacional da Água. E essa pesquisa tem duas partes. A primeira parte se refere às obrigações dos estados nas relações entre estados, nas relações que envolvem o desvio, compartilhamento, apropriação de água doce. Uma outra parte da pesquisa se refere às obrigações jurídicas dos estados em relação aos seus próprios nacionais, ou seja, aos indivíduos, aos seus cidadãos. Nesta parte da pesquisa, eu procurei entender como surgiu o debate sobre o direito humano à água. Por quê? Porque há 50 anos atrás, ou melhor, há 60 anos atrás, quando se fez a Declaração Internacional de Direitos Humanos, ninguém pensava que seria necessário declarar um direito à água. Por quê? Porque não havia problemas de água, genericamente falando. É claro que temos já problemas de repartição de água há muito tempo, historicamente há muito, muito tempo. Mas, quando iniciou o debate sobre os direitos humanos, não era necessário declarar, positivar, ou seja, escrever que os seres humanos têm direito à água doce. Por quê? Porque eles naturalmente tinham, era algo evidente. Foi somente a partir dos últimos 30 anos, com a mercantilização da água doce, com o afastamento do Estado dos serviços públicos, com a incursão de setores privados na prestação de serviços públicos de abastecimento de água e de saneamento, foi somente a partir desse momento é que se precisou debater sobre um direito à água. Ou seja, até que nós tivéssemos um ultraliberalismo consolidado, não era necessário discutir um direito à água, porque era natural que todos tivessem água. Foi somente quando as pessoas deixaram de ter água é que foi preciso declarar um direito à água doce. Esta declaração tem sido debatida há algum tempo no âmbito da Organização das Nações Unidas e foi no ano de 2010, em julho, que a Assembleia Geral das Nações Unidas efetivamente declarou a existência de um direito humano à água. Essa declaração não foi feita sem oposições. Estados Unidos, Canadá, Grã-Bretanha, entre outros estados, se abstiveram na votação. Por quê? Porque eles acreditam que essa declaração de um direito humano à água não encontra respaldo no direito internacional. E em seguida, logo em seguida dessa declaração, no âmbito da Assembleia Geral, foi feita uma outra declaração no âmbito do Conselho de Direitos Humanos da Conselho de Direitos Humanos da ONU. Outra declaração também reconhecendo o direito humano à água. No entanto, se trata de resoluções de organização internacional, o que no direito internacional não significa que seja uma imposição, que seja obrigatório para os estados. Em outras palavras, o meu estado, o estado ao qual eu pertenço, o Brasil, não é juridicamente obrigado a respeitar o direito humano à água, porque ele está declarado num ato não vinculante. Mas não é esse o problema. O problema é que a declaração do direito humano à água em si não significa que as pessoas passarão a ter automaticamente, efetivamente, acesso à água ou ao saneamento. É preciso fazer muito mais para que um direito humano à água possa significar algum benefício para as pessoas. Porque nós já temos direito à vida, nós já temos direito à saúde, nós já temos direito à alimentação.
e um direito à água para que não seja meramente retórico, ele precisa de muito mais luta para que seja efetivado. Era isso que eu tinha a dizer, muito obrigada pela atenção.